They unite us. Remind us that we are one people. They are our shield and our light. But if that light goes out, instead of leaving.
dreamed I was missing. You were so scared, but no one would listen, 'cause no one else cared. After my dreaming, I woke with this fear. What am I leaving when I'm done here? So if you're asking me, I want you to.
Salve, salve, agentes e rogues. Sou o Lucas RK. Trazer essa build aqui que eu apelidei ela de Centro das Atenções. Vocês vão entender o porquê. É uma build de rifle, tá? A galera já tá postando aí, já vários postaram praticamente a mesma build. Não muda quase nada de uma pra outra. E aí eu resolvi trazer também. Aqui pra jogar no mundo aberto, eu tô usando a especialização do atirador, tá? Porque ela vai me dar mais dano de headshot. Então ajuda bem. E sem contar que bater um kit médico, sobre quando você está em efeito de status, você bate um kit médico, essa especialização faz retirar qualquer efeito de status na hora que você usa o kit médico. Então é bem útil, além de me dar mais precisão nas armas também. Vamos lá. A build conta com a Dúzia do Padeiro, tá? Ela tem o tiro de sorte perfeito. E a M1A clássico também tem o tiro de sorte. Aqui eu queria colocar o fuzileiro, que ia melhorar muito o dano dela, mas ela veio com tiro de sorte, veio boa, e eu coloquei dano à proteção. No mod das armas aqui, eu estou usando uma mira com 5% de chance de dano crítico, 20% de estabilidade no pente, 10% de estabilidade na empunhadura, isso na padeiro. Na M1A eu estou usando a mira do atirador, que dá 45% de dano de headshot, 5 de munição no pente e 10% de estabilidade, tá? Elas ficam mais ou menos assim, as duas, de precisão e estabilidade. Máscara, eu estou usando essa máscara da Coyote, que ela está bem legal, né? 15 de dano de arma, 4.9 de chance, 12 de dano crítico e um mod de 11.9 de dano crítico. É legal porque ela tem um talento Instinto de Matilha, né? Que se eu ativar em inimigos de 0 a 15 metros, eu vou ganhar mais 25% de dano crítico de 15 a 25 metros, 10 de chance e 10 de dano crítico, e 25 metros ou mais, 25% de chance de acerto crítico. O colete é um colete da Providência, o Sacrifício, né? Colete nomeado, que vem com um canhão de vidro perfeito. É uma faca de dois gumes, né? Porque ele vai amplificar todo o dano que você causa em 30%, mas todo o dano que você recebe é amplificado em 60%. Ou seja, é um papel de seda, né? Não é um papel que a gente costuma falar, é de seda. E ele veio bem legal, veio com 14.2 de arma. Eu coloquei 6 de chance, tá com 11.7 de crítico e eu coloquei um mod de 11.8 de dano crítico. O coldre é um coldre da Sesca, que vai me dar 10% de chance, bônus da marca, né? Tá com 15 de arma, 12 de crítico e 9.2 de dano de tiro na cabeça. Eu queria um coldre da Sesca que tivesse com chance ao invés de headshot, mas esse tá bem legal. Joelheira nomeada da Overlord, que dá 10% de dano de rifle, é a oração de Ateu. 15 de dano de arma, 8 de alvo exposto e 3.7 de chance, tá baixo. Então eu tô procurando um melhor, mas por enquanto é isso aí, tá bem legal. Luva da Providência, tá com 14.7 de dano de arma, 5.9 de chance e 12 de crítico. Colete da Providência, o presente, é o nomeado também, completa o trio da Providência. Tá com 13 de dano de arma, 13.7, né? 9.3 de crítico. O dano de tiro na cabeça, eu uso ele porque eu uso esse mesmo colete na build do Asis. Só que na build do Asis eu uso mod ali de dano de tiro na cabeça também. Esse eu coloquei de 11.2 de dano crítico. E ele tem o Vigilância Perfeita, que aumenta o dano da arma total em 25%. E aí ele desativa o talento quando você sofre algum dano, mas é 3 segundos de cooldown. É muito rápido, você nem percebe, então ajuda muito. Tá, a build é essa, as três peças da Providência vão me dar 10% de dano de tiro na cabeça, 10% de chance e 15% de dano crítico. As skills que eu uso o Pulso Scanner aqui também, que eu gosto de saber onde os inimigos estão, a colmeia restauradora, e aqui o relógio, tá assim,
Chance tá no máximo. Dano de arma tá no máximo. Chance tá no máximo. Dano crítico tá quase no máximo. E dano de headshot tá com 29 pontos. 11,6%. Tá, o resto do reloginho tá dessa maneira. Vocês podem ver. Né? Aqui eu tô focando mais em capacidade de munição para quando joga com diretriz. E aqui tá dessa maneira, tá bem legal também. A build é essa, deixei uma gameplay no início aí, fazendo Jefferson Trade Center solo no heróico. Vocês puderam ver que é uma build que dá muito dano, mas você também recebe muito dano. Então é uma faca de dois gumes, é recomendada para jogar em grupo. Mas mesmo solo, você consegue fazer se você jogar com bastante cover. Se usar cover toda hora, não bater de frente com o NPC. Algumas horas eu tive que sair de cover ali, mas é por conta e risco, né? Você pode acabar morrendo com um tiro de sniper. Que até aconteceu, né? Uma vez que eu fui clipar o Jefferson Trade Center, eu tomei um headshot de uma sniper e morri. Então acontece. Mas vocês puderam ver que dá para fazer heróico solo com essa build. Apesar do perigo que ela é uma build muito boa de muito dano. Inclusive, eu usei essa mesma build para fazer lendária e uso para fazer raid, tá? Pelo dano que ela tem. Vamos aos atributos aqui. 558 de dano na dúzia do padeiro. Dano de arma em PVP 206. É bastante coisa ainda. 55,5 de chance de crítico, 167 de dano crítico, 115 de dano de tiro na cabeça. O resto aqui não vai importar muita coisa, mas se vocês quiserem ver, só dá uma pausa e vocês vão ver. É isso aí. Essa build é muito boa, galera. Aproveitem aí. Fiquem à vontade para fazer. Tem vários canais que postam outras builds, outras variações. O Felipe Fiore postou uma variação usando a colmeia do técnico. O Procopes, se eu não me engano, postou uma outra variação usando o escudo e a colmeia do técnico também, se eu não me engano. E eu preferi usar essa variação sem escudo para usar para jogar com ela em cover. Tá? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí para favorecer o canal. Dá um comentário aí, sugestão, crítica, o que vocês acharem melhor. Certo? Um abraço a todo mundo. Espero que vocês tenham gostado e fiquem bem. Falou!